Hey, dude. Num roncão bonito, fi. Cê é doido? É só ligar a setinha. Zé Ruela. Tô mais na mãe aqui que eu preciso achar a saída, mano. Chamou na fechada, não? Se ligou, né? Como tem que estar ligado, né? Os caras só dão uma fechada e pronto. É doido ali, ó. Mas tem que se enfiar nesse trânsito aqui, ó. Renegade do caramba, vai. Cê é louco, videozinho pancada, hein? Não sei se eu vou dividir esse vídeo em duas partes. Vai, vai. Se enrolando aí, pô. Ai, sai da frente, pô. E aí? Pensando se vai ir ou se vai ficar. Você tá do... Você é louco, o motorzinho chega. Foi maciar. Buraco. Ué.
o buraco. Ou era tartaruga. Chama. Ô, oh, tartaruguinha chata, viu? Eu sou cara de tartaruga aqui, ó. Tartaruga até o talo, filho. Outro jamelão. Mas andar pela faixa do busão é uma multa federal, filho. Vai lá, ó. Bangaré. O que é pior? Andar no corredor do busão ou ir lá pro corredor? Ficar ligado, né? Vamos, tio, vamos. Bagulho é doido, mano. Você é louco, andar nesses horários é só pra rir, mano. Só dá louco. Meu Deus do céu, rapaziada. Quanto tempo de vídeo? Meu, 20 minutos, mano. 20 minutos pra ver. Rapaziada, o vídeo tá muito longo, mano. Tem que ir lá pro outro lado, mano. Vai, vai, vai fora, vai fora. Então é isso aí, voltamos no próximo vídeo aí, valeu. Fui.